Marquei um equipamento. Marquei muito um bem, equipamento. Soldado. Marquei um equipamento. O gás está se aproximando. É melhor subir para a zona. Localização confirmada. Fiquem juntos. Vou ver para aquela localização. Ninguém. Elimine todos os alvos na AO. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Granada lançada. Vante inimigo acima. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Afirmativo. Atenção. Achei blindagem. Marquei um equipamento. O tempo está acabando. Vai para a área marcada. Gás se movendo. Vante inimigo acima. Ei, cuidado onde atira, porra. Contrato concluído. Bom trabalho. Caixa de armamento aliada a caminho. Grana pra saquear aqui. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. DXCR hostil na sua AO. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. SMT marcada. Achei blindagem. Aviso. Ataque aéreo. Caixa de armamento aliada chegando. SMT marcada. Granada. Eles já passaram por aqui. Mantenham o foco. Vante inimigo acima. Esquece isso que eu disse. Cá chegando. Nova zona segura localizada. Lançando propulsão. Restando. Olho aberto. Achei blindagem. MT aqui. Thank you.
Avante aliado acima. Começando varredura de radar. Seguindo. Atenção. Esquece inimigos isso que eu disse. Na área. Tô indo. Entendido. Soldado. Avante aliado acima. Começando uma... Já se movendo. Contato! Avante inimigo acima. Pacote de ajuda marcado. Atenção. Fui atingido! Fui atingido! Todo mundo na zona... Não se preocupa. Você vai viver. SMT marcada. MT aqui. Isso é meu. Seguindo! Já se aproximando. Vão pra zona segura. Solicitando recon na minha posição. Vante entrando na AO. Estação ativada. Os cursos das estações alvo de compra marcado. Foram Manda. Ajustados. Aqui é carregador 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Aviso. Marcando alvo. Você tem permissão para atirar? Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Impacto, nada feito. Preciso de apoio aéreo para este alvo. Aqui é carregador 2-0, alto e claro. Ataque Recon. De dispersão lançado. Vante entrando na AO. A liquidação acabou. Eles voltaram ao normal. Soldado inimigo a caminho. Vante marcando inimigo acima. Alvos. Você tem permissão para atirar. Aqui é carregador 2-0. Usando alto. Um molotov. Já se movendo. Aviso, Vante sem combustível. RPV para reabastecer. A zona segura está longe. Temos que ir. Espíritos. Fui atingido. Tá se fechando, central! Se aproximando, realocando a zona segura. Agora é com você. Foco na vitória. Termita lançada. Hostil avistado. Resta 10. Mantenha a pressão! Copiei! Okay.
Saindo. Seguinte, SUS, vão pra zona segura. Seguinte. Veículo leve aqui. Você tá no top 5. Traz a vitória pra casa. Seguindo. Não aparece ninguém no mar. Vai ali em cima aí, saindo da frente.